toda a preocupação que nós temos, a atenção, a qualificação, tá? Tudo que os nossos policiais, nossos guardas municipais desempenham. Quando veio para a Câmara aquele projeto, onde foi tirado do texto, aqueles profissionais que estariam assistindo aos guardas municipais, com o compromisso de, num curto espaço de tempo, né, ser montada a estrutura para atendimento aos senhores e às suas famílias. Isso foi um compromisso assumido pelo secretário, ele não estava só naquele dia, né? Nós passamos-se um ano e nada aconteceu, né? Talvez o nada aconteceu também com relação ao comando, à interação, à conversa, o comando e comandados, né? Isso não aconteceu, né? O ideal seria que o comandante, o secretário, tivesse na ponta dos cascos ali, né, o policial animado, motivado, cheio de responsabilidade, mas sabedor de que o trabalho dele é reconhecido, que existe um tratamento amistoso, que um tratamento como nós encontramos na Diadema. E a gente viu a relação do comando com os soldados, né? Mas uma relação que impressiona. Então nós voltamos de lá, Maurici, muito animados, né? Sistema de segurança, com câmeras de monitoramento, uma central, academia de ginástica, psicólogo, assistente social. Era um clube onde nós fomos ver a sede da Guarda Municipal de Diadema. A população, nós fomos almoçar, inclusive tinha um evento lá político, lá com o prefeito, e nós conversamos com pessoas que estavam nesse almoço, e a satisfação, o que era Diadema e o que é a Diadema hoje. A Diadema foi uma das cidades mais violentas do país, né? E hoje quase que eliminou, lógico, a questão da violência. É referência no país, por isso que nós fomos lá, porque houve um projeto exitoso e que deu resultados. Então nós, o vereador Clodoaldo encaminhou, eu participei, convidou o vereador Roberto, mas tenho certeza que este requerimento, de número 106/2010, traduz exatamente o que todos os vereadores têm. Né? E nós estamos fazendo uma lembrança ao prefeito e ao secretário de segurança, que existia um compromisso. E ele afirmou diante de representantes da Guarda Municipal. Né? Não tem bigode, mas tem que valer o fio de bigode lá, que ele havia assumido esse compromisso. Né? Não tem que nem você ter, Maurício. Né? Mas o requerimento está feito. Né? A gente tem procurado tudo aquilo que se a prefeitura dá direitinho, o vereador Alex, os projetos, eles tramitam bem na Câmara. Eu tenho certeza que, sob a presidência do vereador Pedro Ferreira, também vão tramitar. Mas isso não pode ficar sem resposta. E se isso não acontecer num curto prazo de tempo, a resposta a esse requerimento assinado pelos três vereadores, mas com o apoio de todos, né? Podem ter certeza que, sob a direção, sob a presidência do vereador Pedro Ferreira, com a mesa e com o apoio de todos os vereadores, né? O jogo político vai ser mais duro. Podem ter certeza. Então, esse compromisso nós vamos fazer, porque é compromisso nosso, de todos os vereadores, com a Guarda Municipal e com a população, que recebe um serviço de qualidade, né? Muitas vezes na adversidade, correndo risco, andando sozinho, fazendo abordagem, fazendo papel de polícia, né? E o comando, o prefeito, não tem a sensibilidade para poder atender estrutura, atendimento, é muito pouco o que está sendo feito por vocês. Então, é uma lembrança do vereador Clodoaldo, de todos os vereadores, que esse requerimento, né, nós estamos fazendo um requerimento. A responsabilidade da atribuição é do executivo, é ele que pode fazer. Se estivesse sob nossa batuta, já estaria feito, vereador Alex, há mais de um ano, né, mas é a responsabilidade lá do senhor prefeito. Eu quero também parabenizar o vereador pelo requerimento 155, que solicita a Polícia Militar do Estado o envio de policiais para aumentar o nosso efetivo, né? A gente fica feliz de ver os formandos lá no curso de soldados da Polícia Militar fazendo as rondas do nosso município, onde aconteceu até um fato, vereador. Como vocês que são de Araguaia conhecem, né, as pessoas aqui, a grande maioria, já aconteceu um fato assim, de um excesso, né, de abordagem. E não é porque é meu filho, podia ser filho de qualquer outro. Os meninos não são isso, ninguém usa. Meus filhos não usam o título de filho de vereador, né? E um policial abordou, mandou os meninos descer de 5:30 da tarde. Eu estava subindo para Curitiba e eles estavam descendo aqui lá na chuva. Os meninos com um moletom. E o guarda abordou todo mundo na frente.
Rapidamente os meninos pararam, né? Aí um dos guardas falou, cruza os dedos. Um dos meninos não sabia o que era cruzar os dedos, que era fazer isso aqui. Ele cruzar os dedos. Um menino fez assim, né? Levou um toco na cabeça, sabe? Mas ele não sabia o que era cruzar os dedos, né? Levou um tapa na nuca, né? Um peteleco, né? E os meninos ficaram assustados. Aí um guarda chutou a perna dele para abrir, né? Para abrir a perna assim, né? E falou para o meu filho, me chamou meu filho de ladrão. Né? Então, eu não estou aqui criticando, eu sei que a abordagem deve ser firme, até porque a gente não sabe como é que vocês vão enfrentar. Né? Mas não era, né? Era 5:30 da tarde, né? Então que se dê, talvez, vamos dizer assim, na abordagem, né? Até que se prove o contrário, todo mundo é honesto, é correto, é cidadão de bem. Né? E eles estavam descendo, menino de 16 anos, né? Mas a gente não quer aqui criticar o trabalho, eu sei que você se expõe, que a Polícia Militar se expõe, né? Mas chamar de ladrão, né, sem nenhuma justificativa, não deve, usam drogas, né? Como a maioria dos filhos de Araucária, né? Mas ressalto a importância do seu requerimento, nós precisamos do trabalho desses policiais aqui em Araucária, né, para nos ajudar com relação à segurança pública. Não havendo mais discussão sobre os requerimentos